Fala galera, e aí, esse aqui é um amortecedor de uma K75S89, salvo engano, extremamente feito para não ter manutenção de forma alguma. Ali está a mola dele. Aqui o anel de ajuste da pré-carga que teve que ser cortado. Depois as travas que sofrem esse tipo de solda, que é por contato assim, elétrico, esqueci qual é o nome, tiveram que ser removidas para que você pudesse saltar o prato. Agora estamos executando a despressurização para já preparar a instalação do bico de nitro. E aqui embaixo ela é extremamente complicada. Fora isso, ela é fora de padrão a 10 milímetros. Vamos ter que ou encamisar esse eixo, ou preencher, usinar e cromar. É um trabalho de reconstrução do zero, praticamente. Se você tem uma K75, já é o terceiro que nós fazemos e cada um é diferente do outro. Beleza?